Galerinha do terceiro ano começando aí mais uma aula de Geografia Geral. E essa aula hoje é a nossa primeira unidade. Primeira unidade, não, primeira aula da unidade 3. Então a gente está partindo aí para o final da disciplina. Já já. Nós temos algumas aulas ainda na unidade 3 e depois é reta final. Beleza? Então olha só, aproveite a unidade 3, porque tem temas aí da Relevantes para a sua avaliação, para a sua prova do vestibular e Enem. Beleza? Então, de olho na tela para a gente analisar os conteúdos que nós iremos estudar na unidade 3. A gente vai continuar falando sobre a questão das economias emergentes. A gente tem lá na aula 35.2, a gente vai falar sobre uma economia emergente que, no caso, vai ser a Índia. Na nossa aula 36 vai ser a nossa revisão geral da unidade 2, que logo em seguida tem a avaliação, né? Como vocês já bem sabem. Na 37, a gente vai para a segunda, aula, terceira aula sobre economias emergentes. Na aula 38, nós iremos continuar falando sobre BRICS, que é Brasil, Rússia, Índia, China e África do Sul, que são economias emergentes. A gente vai entender essa importância dos BRICS. E também compreender como que está a demanda energética dessas nações. Na 39, a gente vai falar agora sobre a temática da questão ambiental. A gente vai começar a estudar a natureza como fonte de recursos. Na aula 40, a crise ambiental contemporânea. Na 41, a gente fala sobre temos a revisão para a recuperação da unidade 2. Na sala 42, vai tratar sobre desenvolvimento sustentável. A 43, os problemas ambientais. A 44, a degradação dos recursos hídricos. 45, poluição atmosférica, parte 1. 46, é a parte 2 de poluição atmosférica. 47, desenvolvimento sustentável. 48, desenvolvimento sustentável parte 3. 49, os problemas ambientais, a nossa segunda aula sobre essa temática. Já a aula 50 vai falar sobre meio ambiente e outras formas de poluição. A 51, os problemas dos ecossistemas do Brasil. A 52, os projetos ambientais e também de conservações dentro do nosso país. Já 53, reta final. Revisão geral da unidade 3 e a aula 54 a gente encerra com a nossa revisão de recuperação, galera, da unidade 3. Olha, essa aula da unidade 3 é recheada de conteúdos sobre a questão do meio ambiente. E por que tanto falar sobre meio ambiente? Vem aqui comigo. Tem que lembrar o seguinte: Vivemos dentro de Rondônia. Rondônia está inserido, inserida nesse né, estado maravilhoso dentro da Amazônia. Então, a gente tem toda essa preocupação com a questão aí da sustentabilidade, com o desenvolvimento dessa região de uma forma equilibrada. E também a, a questão de estudar tanto o meio ambiente. É que lá no Agora Vai da unidade 2, mostramos aí para vocês. Que essas questões relacionadas a meio ambiente sempre estão cobrando aí no Enem. 15% das questões das últimas cinco edições do Enem co cobrou o quê? Meio ambiente. Beleza? Voltando lá no quadro, vamos lá. Então, boa parte do conteúdo da unidade 3 é na pegada meio ambiente. E a nossa aula de hoje? Então, nossa aula é Economias emergentes, nossa segunda aula com esse título. Só que agora a gente vai falar sobre a Índia, a Rússia, todo esse processo de desenvolvimento, tanto da Índia quanto da Rússia. Vamos falar também sobre a indústria e os recursos minerais e energéticos de ambos os países. Então, o primeiro país que a gente vai falar é sobre a Índia. Caramba, a Índia, professor, onde que fica? Tem que lembrar. Índia é muito importante porque é uma economia emergente. Constantemente a gente ouve falar da Índia. A Índia, ela é o país mais populoso da atualidade. Ou seja, galera, nós temos muitas pessoas vivendo dentro do território indiano. Hoje a população da Índia está por volta aí de quase 1,5 bilhão de pessoas. Então, dentro da Ásia, nós encontramos aí o continente, né, que é o mais populoso. E as duas áreas com mais populações que a gente encontra dentro do território da Ásia vai ser a Índia como mais populoso e depois em seguida vem a China. Até alguns anos atrás a gente falava muito sobre o país mais populoso do mundo a China. mas dados mais recentes de 2023 mostra que a Índia é o país mais populoso da atualidade, ou seja, que tem o maior número de habitantes. A Índia também tem o seu território, algumas partes do seu território, densamente povoado. Quase 320 habitantes por quilômetro quadrado. Então é muita gente. Só para você ter uma ideia: quando a gente fala daqui da região da Amazônia que vivemos, a gente tem áreas aqui, como de Rondônia, que não dá nem 10 habitantes por quilômetro quadrado. Agora imagine quase 320 habitantes a cada quilômetro quadrado. Então a Índia ela é populosa porque tem muita gente dentro do seu território. E também em alguns pontos a gente vai encontrar áreas densamente povoadas, muita gente por quilômetro quadrado. Vamos lá no quadro. Olha aí, a cidade mais populosa, Bombaim. O tipo de governo é democracia parlamentar e a área quase 3,3 milhões de quilômetro quadrado é o território indiano mais informações considere aqui já hoje está 1,4 quase 1,5 né 2022 a população aí da Índia Bilhões é bilhões o Brasil é milhões mas a Índia é bilhão tá galera nem se compara Então a densidade demográfica é 329 habitantes por quilômetro quadrado o IDH da Índia 0,6. Tá ocupando aí, ó, 131 a posição da, da Índia no ranking do IDH. Então, é um IDH considerado médio. Por que, que é o um IDH considerado médio? Porque a gente sabe que o IDH funciona de 0 a 1. Um. Quanto mais próximo de 1, um, certo, galera, maior será o desenvolvimento daquele país. Então a Índia é um país considerado hoje emergente. É um país subdesenvolvido emergente. Então, IDH 0,6. A independência da Índia aconteceu em 1947. A Índia é o segundo. Olha, essa informação desconsidera, porque agora a Índia, vou até marcar aqui, apagar essa informação. A Índia é o país mais populoso do mundo, certo? E quando a gente fala do idioma, a Índia, presta atenção aí, galera, é o segundo país do mundo com a língua inglesa mais falada vai ser a Índia, porque foi uma colônia britânica e a segunda língua mais falada dentro do território indiano é a língua inglesa. Por quê? A explicação Ocorreu devido à colonização dos britânicos dentro da região da Índia. E a sua independência veio apenas em 1947. O inglês, somado com outros fatores econômicos favoráveis e o baixo custo de mão de obra, geraram a formação de muitas empresas de serviços dentro do território indiano. Então, uma observação bem importante. A Índia, vem aqui comigo. Ela é destaque nessa questão ainda da prestação de serviço. Por quê? Tem várias partes do mundo que acabam contratando serviço, por exemplo, de telemarketing, que seria o quê? Venda de cartão de crédito via telefone, cobrança de dívida de vários bancos. E essas cobranças acontecem lá do território indiano para vários países que falam inglês. Certo? Por quê? A segunda língua mais falada dentro da Índia é o inglês. Então, a Índia é conhecida mundialmente como uma prestadora de serviços, porque assessoria, telemarketing, consultas à distância, tudo no inglês, é, faz parte do um caso do setor terciário da economia, que é o setor de serviços e comércio. Então, a Índia, mundialmente, é conhecida como uma região prestadora de serviços. Para várias partes do mundo. Vamos lá no quadro. No decorrer das décadas de 70 e 80, a economia indiana foi decrescendo à medida em que a produção nacional não se mostrou produtiva o suficiente para competir com o mercado externo. Então, a gente sabe que no histórico dos países ocorrem esses altos e baixos. Então, nesse período aí da década de 70 e 80, é, a Índia já produzia, mas começou a, a decrescer economicamente. Por quê? Porque o mercado externo começou a competir e não se mostrou produtiva o suficiente para competir com o mercado externo. Porque o mercado externo começou a produzir muito, com preço menor, e a Índia não deu conta de acompanhar esse processo produtivo. E aí a gente tem uma economia que acabou decrescendo nesse período de 70 e 80 dentro da Índia. Vamos lá para mais informações aí em relação à Índia. Mas ocorreu o seguinte, na tentativa de superar seus problemas, né, no final da década de 80, o governo recorreu a organismos externos, como o FMI, que é o Fundo Monetário Internacional para poder buscar recursos, empréstimo para o seu país promover esse desenvolvimento. Mas, em troca, a Índia foi obrigada a promover uma série de reformas e ajustes econômicos estruturais dentro do seu país, que a gente vai observar no próximo slide. Deixa eu só tomar uma água aqui, um minutinho. Então o estado ele privatizou o FMI ó, como a gente viu aqui ó concedeu os empréstimos porém o estado ele teve que privatizar as empresas estatais ou seja muitas empresas eram controladas pelo governo então a gente, o FMI falou o seguinte nós concedemos aí o um empréstimo porém você vai ter que fazer o seguinte: vai ter que transformar essas empresas que são públicas em empresas privadas para a gente poder garantir, ou seja, essa relação comercial mais aberta dentro do território indiano. Então ele começou todo o processo de privatizações no final da década de 80 com essas empresas que até então eram indústrias, empresas, estatais. Vamos lá no quadro. Outra situação, estímulo da barreira alfandegárias, rever essa questão das tarifas, de circulação, das importações dentro do seu território e diminuição do protecionismo, isso aqui, ó, protecionismo de mercado como forma de facilitar e incentivar a entrada de capital externo, ou seja, de outras nações, outras empresas de várias partes do mundo para poder garantir o que, galera? Essa entrada de capital estrangeiro. Então, falava o seguinte: olha, você quer empréstimo para desenvolver essa economia, mas é necessário você ter essa parceria índia com vários países, porque dentro do FMI são as nações de maior poder que acabam financiando o FMI. Então, para a gente poder conceder esse empréstimo, você tem que abrir seus mercados, você tem que ter uma boa relação comercial com estas nações. Vamos lá. Então, nesse processo de transformação da economia indiana, eles priorizaram os setores considerados estratégicos aí para o seu desenvolvimento industrial, o seu desenvolvimento econômico. Então, foram os setores de mineração, siderúrgicas, metalúrgicas, química, armamento e tecnologia da informação. Então, eles começaram a investir nesses setores para impulsionar o seu desenvolvimento econômico. Vamos lá. Ainda se destaca a na produção industrial de eletroeletrônicos também, foi, teve muitos investimentos na eletroeletrônicos, na agroindústrias, no setor farmacêutico e biotecnologia. A maior prova disso é que a, a, essa indústria aqui, farmacêutica ela é bem estruturada, bem desenvolvida dentro do território indiano, além do setor de serviços, que eu falei para vocês que tem uma grande importância econômica para a Índia. A indústria farmacêutica na Índia, vamos analisar aí. Ó. Com a tecnologia. Crescente e praticamente autossuficiente, a indústria farmacêutica, farmacêutica indiana apresenta custos baixos, custo também baixo de produção, capacidade científica inovativa, força dos laboratórios nacionais e um comércio internacional crescente. Então, uma população numerosa, você tem que entender o seguinte, ó, uma população numerosa. Se eu tenho uma população numerosa, eu tenho aí o que mercado consumidor. Então eu vendo esses medicamentos para o meu país e a Índia também, a partir desse processo de produção com mão de obra mais barata, começou a produzir em grandes quantidades e começou a vender esses produtos farmacêuticos para várias partes do mundo. Então, além dos serviços, quando falar de Índia, lembre-se que a Índia é destaque aí no setor Farmacêutico. Vamos lá no quadro. A indústria farmacêutica, mais informações, ó, mão de obra qualificada. Apesar de ser uma mão de obra qualificada, é uma mão de obra que não é tão cara. Por quê? Lembra da lei da oferta e da procura? Na abundância de mão de obra. Na abundância de um determinado produto, certamente essa mão de obra ou esse produto acaba saindo menor, de menor valor. Custos baixos de produção. Olha, o que mais que a gente pode citar? A variedade da produção, a capacidade de exportação a preços competitivos. Isso é fundamental quando a gente fala hoje de um, de um produto que é confeccionado, criado, vendido por um determinado país. Se ele cria um produto, que aquele meu produto já é vendido em várias partes do mundo, esse produto é, é preciso ter um valor. Mais atrativo, porque senão ele nem consegue competir no mercado internacional. Então, a Índia é considerada a farmácia mundial, por ser o maior exportador do mundo de medicamentos. Retomou a comercialização em meio à pandemia da Covid, a doença provocada pelo novo coronavírus, que pôde ajudar a suprir as necessidades de vários países aí espalhados pelo mundo com vacinas e a partir também dos medicamentos. Como se deu essa invertida da tecnologia? Você está observando aí todo esse processo de transformação dentro da Índia. Então olha só a existência de profissionais altamente qualificados dentro do território indiano. Mão de obra, como eu falei há pouco, não é tão cara, são mal remunerados, de acordo com o padrão internacional. Dizem que são mal remunerados. Também, aliada em altos investimentos em instituições de pesquisas. Isso aqui, o que é, galera? É educação. Então, como o Instituto Indiano de Tecnologia. Então, se um país quer mudar essa situação de menor desenvolvimento, a gente sempre fala aqui durante as aulas. É muito importante esse investimento em tecnologia ou na indústria. Por Tem que lembrar o seguinte: ó, preste atenção. Boa parte dos países subdesenvolvidos hoje continuam no velho modelo de exportação lá do período colonial, como é aqui o caso do Brasil. O Brasil ele avançou, cresceu na indústria, mas na atualidade a gente exporta um grande volume de produtos do setor primário. Como minérios, como produtos agrícolas. E isso não é tão interessante para uma nação, porque exportar produtos primários traz uma menor rentabilidade se comparado com o produto da indústria, com o produto da tecnologia. Então é por isso que hoje em dia as nações estão priorizando principalmente produzir o que? Tecnologia. E para se produzir tecnologia, tem que haver o um investimento na educação. Beleza? Lá no ENEM, no vestibular ou qualquer prova que você fazer, essas informações são muito importantes até mesmo para citar na questão da redação. Ah, como uma nação pode se desenvolver? Como que ela pode melhorar a questão do seu potencial tecnológico, do seu desenvolvimento científico? É investimento em educação, investimento em pesquisas e tecnologias. Beleza? Vamos lá no quadro. Então, esse setor de tecnologia dentro da Índia, o Instituto, possui aí 16 unidades que estão espalhadas pelo território indiano e tudo isso acabou contribuindo para a Índia tornar-se um grande exportador mundial de softwares, o maior do mundo. E de outros produtos como eletroeletrônicos, também exporta muita coisa de eletroeletrônicos e além dos eletroeletrônicos, Produtos químico e farmacêuticos. Então, a Índia destaque na produção de software. O maior do mundo, a gente vai encontrar o maior exportador, no caso, é a Índia. Em Bangalore, conhecida como Vale do Silício, ó, dentro do território indiano, concentra grande parte das empresas de alta tecnologia. E essas empresas ó, são empresas de ponta da informática e das telecomunicações. Avançando aqui para mais informações sobre a Índia, tudo isso, esse investimento na educação, essa busca por empréstimos nos organismos internos, resultou aí ó, no grande crescimento e desenvolvimento do território indiano. E boa parte de tudo isso é resultado realmente de investimentos estrangeiros dentro do território indiano. Então, investimentos estrangeiros acaba contribuindo para a expansão da atividade industrial dentro do território indiano e o aumento das exportações. Então, se eu tenho mais indústria, se eu tenho um capital aplicado na indústria, se eu tenho dinheiro, né, que é o capital que eu estou falando, certamente eu vou cons conseguir produzir um volume maior. E, consequentemente, se eu estou produzindo mais, aumenta o quê? as minhas exportações, ou seja, venda de produtos para várias partes do mundo. O seu PIB, como que está o PIB? Olha só, gira em torno de 2 trilhões de dólares, isso aqui é informações de 2022, segundo o FMI, o que faz da Índia a sétima economia do mundo. Então, é a sétima economia do mundo, mas uma observação, a Índia não é considerada, galerinha, um país desenvolvido. A Índia você tem que lembrar que é considerada um país subdesenvolvido. Porque para uma, para uma nação chegar ao nível de desenvolvimento, ser considerada como desenvolvida, top de linha, não basta ter um PIB excelente. É necessário, galera, o quê? Investir também na questão social. Então, tem que ter um equilíbrio, o desenvolvimento econômico e o desenvolvimento social. A gente viu há pouco, lá no início da aula, que o IDH da Índia é quase lá no final, 131 a posição né, do IDH da Índia. Então, não basta ser a sétima economia, não basta considerar o crescimento econômico. Hoje, a Índia está um pouquinho além de outros países subdesenvolvidos, por isso que ela é considerada aí, um país emergente. Mas ela não pode ser considerada um país desenvolvido por conta dessas situações de problemas de ordem social dentro do seu território. Vamos lá no quadro? Olha, aí nós observamos o PIB, toda essa evolução de 1960 até 2010. E realmente a gente tem aqui informações não apenas da Índia, a gente encontra da Índia, do Reino Unido e do Canadá. Então a Índia está sendo representado pelo azul, e se você observar de 1970 a 70, 80, 90 até 2010, Índia só foi crescendo a cada ano no seu valor do PIB. E o PIB da Índia fechou em 2019 com aproximadamente quase aí 2, trilhões de dólares. Então é um grande crescimento. Dentro do território indiano, né? Se a gente for observar esse curto período de 60 até 2019. Então ela cresceu e fechou. Então a gente tem aqui a Índia com PIB maior que o PIB do Reino Unido, maior que o PIB do Canadá, que são aí áreas de desenvolvimento bem maior se comparado aí com a Índia. Tem uma informação aqui que é histórica que a gente volta um pouquinho agora para falar sobre parte histórica da Índia. A Índia, ela tem várias religiões dentro do seu território. Mas a região que predomina dentro da Índia é o hinduísmo. E esse hinduísmo, por muito tempo, ele dividiu o território indiano e seus seguidores no sistema chamado sistema de castas, onde a sociedade era dividida em caixas a partir do seu nascimento. Vamos lá no quadro para a gente entender. Isso acontecia dentro do hinduísmo. Então, as castas dentro da Índia, de acordo com o hinduísmo, são hereditárias e define a vida do indivíduo a partir do seu nascimento. Então, eu tenho aqui uma pirâmide que representa muito bem a sociedade de castas dentro da Índia. Então eu tinha brahmanes formado aí por sacerdotes e intelectuais que seria vamos colocar a galera mais top do território ali da Índia pelos seguidores do hinduísmo. Em seguida vinham os châtres que era formado pelos guerreiros. Entrava além dos guerreiros aqui policiais. Eu tinha também dentro do Caixas os Vaixas, que eram os comerciantes, os Sudras, que era formada aquela, aquela população de menor poder, camponeses, artesãos e operários. Esse dia eu vi uma aula da professora de sociologia, não sei se era do terceiro ano, e ela falava também sobre a sociedade de caças dentro da Índia. E eu observei essa pirâmide e vi que ela falou muito sobre essa questão da desigualdade que era gerada a partir desse sistema de castas. Então, observe o seguinte, ó. É... ainda tinham os párias. Quem eram os párias? Os párias eram considerados, é porque, na verdade, eu explicar para vocês, era o seguinte, ó. a sociedade de castas, cada casta representava uma parte do deus Brahma, que é o deus lá do hinduísmo. Então, esses párias aqui, eles falavam que não, eram, não era parte alguma do Deus, era a poeira debaixo dos pés. Então, era a galera que era mais assim, vamos dizer, menos favorecida, era a galera mais pobre, que era, um, trabalhava aí com sepultamento, com, nos lixões, por isso que eles não consideravam aí os párias como parte do Deus Brahma. Somente Brahma, chatras, vachas e sudras. Beleza? Então, a casta de maior poder era a cabeça que representava aí o que os sacerdotes e os intelectuais. Só uma observação: esse sistema de castas dentro do território indiano, deixa eu falar para vocês aqui. Ó. É, por volta de 1950 ele foi abolido da sociedade indiana, mas isso na constituição indiana. Mas culturalmente esse sistema de castas ainda é muito forte e acaba, como de certa forma, gerando o que preconceitos, desigualdades dentro do território indiano. Beleza? Vamos lá no quadro. E esse sistema de castas que tem todo um ritual, que eu acho que você já, se alguém assistiu, vai lembrar né, do, do relato que eu vou falar, é sobre o rio Ganges, onde é um rio muito importante para o hinduísmo, Onde eles têm todo o ritual de mergulho que representa a purificação, é lançada as cinzas de retos mortais sobre a cabeça de quem está participando desse ritual. É no hinduísmo. Beleza? Rio, Ganges. Muito importante para a religião do hinduísmo. Pobreza. Nós tínhamos o seguinte: antes do início da pandemia, né, da Covid agora mais recente ainda tinha aproximadamente 800 milhões de pessoas em situação de pobreza e 230 milhões de famílias cadastradas no sistema público de distribuição de alimentos. Cerca de 90% dos trabalhadores são informais, muita gente trabalhando na informalidade, e mais da metade recebe por diária. A demanda por ciências básicas cresce a cada dia e, nesse período pós, Pandemia agravou-se mais a situação. Pronto. Encontramos problemas de ordem social dentro desse território. Por isso que eu falei há pouco que ela não é considerada um país desenvolvido. Olha os indianos aqui, ó, espera de atendimento para cadastramento é, no escritório de emprego em uma determinada cidade do seu país. Fechou a Índia. Agora eu vou falar para vocês um pouquinho sobre a Rússia que a Rússia também é um membro do BRICS. A Rússia é considerada um país emergente. A área da Rússia, quase 18 milhões de quilômetros quadrados. É uma extensa área. Só que a Rússia, diferente da Índia, ela não é tão populosa. Populosa não, ela não, ela não tem uma alta densidade demográfica. Por quê, galera? Porque a gente tem territórios, principalmente mais a leste, de vazios demográficos, onde não tem muita gente ocupando. Então a densidade demográfica da Rússia, nem se compara à da Índia, é bem menor. Beleza? Vamos lá no quadro. Presta atenção, olha aí. Ó. Olha a população. 146 aproximadamente milhões. De habitantes. Essa informação de 2020, mas deve estar um pouco mais. A densidade demográfica nem se compara à da Índia. 8,9 habitantes por quilômetro quadrado. Da Índia dá 320 e pouco, quase 330 habitantes. Porém, o IDH da Rússia já é bem maior do que o da Índia. 0,8. Mas mesmo assim. Rússia não é considerada um país desenvolvido. Capital, Moscou. E o presidente é o Vladimir Putin. Temos aqui o território russo, como eu falei para vocês. Essa parte a oeste é mais densamente povoada. Já a porção mais a leste é menos densamente povoada, por conta do próprio clima aí em regiões que é frio para caramba. Vamos entender um pouquinho aí sobre essa questão do contexto da Guerra Fria. Então, a Rússia, ela estava inserida nessa área ainda do contexto do mundo bipolar, lá da Guerra Fria. Lembra do mundo bipolar? Já falei na aula para vocês também, foi a divisão do mundo, que é a velha ordem mundial, em duas porções. uma era liderada pelos Estados Unidos, capitalismo, e outra pela União Soviética, que era o socialismo. Então, todo esse processo definiu o destino de quase todos os países na década seguinte, ao final da Segunda Guerra, no contexto da Guerra Fria. Era a Rússia a maior república da extinta União Soviética. Por que extinta? Porque finalizou. Em 1990, aconteceu né, o final da antiga URSS União das Repúblicas Socialistas Soviéticas. E aí saiu o grande vencedor que foi o capitalismo liderado pelos Estados Unidos. Então, na onda bipolar entre Estados Unidos e União Soviética, definiu o destino de quase todos os países nas décadas seguintes ao final da Guerra Fria. Aproveitando-se dos conflitos regionais, as duas superpotências procuraram demarcar, ampliar as suas áreas de influência que adquiriram dimensão mundial. Então, nesse contexto aí da guerra, que está falando aqui no caso da Guerra Fria, os Estados Unidos e a União Soviética não tiveram confrontos direto entre embates, guerra entre as duas na época, né, superpotência. Mas sim, eles apoiavam conflitos em várias partes do mundo para poder garantir influência e dominar aquele território para o seu sistema, ou seja, para o capitalismo ou o socialismo. A crise da URSS. Essa crise vai acontecer por volta aí já da década de 80. A URSS passou por uma grave crise econômica, sendo consequência da própria política adotada durante a Guerra Fria, galera. O capitalismo, que era a poção ocidental da Europa, desenvolveu-se muito mais. Investiu na indústria, investiu na estrutura da cidade. Já o mundo oriental, que era liderado pela União Soviética... Investiu na época mais em pesquisa espacial, em armamento, então faltava alimento dentro da poção do socialismo, faltava o que trabalho, eram muitos problemas dentro dessa poção, porque eles priorizaram principalmente o setor de armamento e também o setor espacial. É só lembrar da corrida armamentista e a corrida espacial que aconteceu no período da Guerra Fria. Vamos lá! E aí, a falta de criatividade, agilidade para modificar a situação de crise, a estagnação do setor industrial dentro da URSS, a queda de produtividade bem de consumo como alimentos, roupas, gerou uma grande crise dentro do território da antiga URSS. E na tentativa, beleza, de recuperar a situação da URSS Mikhail Gorbachev, que estava à frente da União Soviética em 1985 e 1991, ele tentou bolar um plano para tentar recuperar essa poção da Europa Oriental, que era socialista. A gente vai observar agora, ele tentou implantar novas políticas, mas não deram muito certo porque a galera já estava cansada de sofrer o descontentamento era muito alto. Ele até bolou dois planos, mas não deu muito certo. Então, na tentativa de melhorar o sistema soviético, ele criou o quê? A perestroika e a glasnost. Então, perestroika, ela tem o significado de reestruturação. Então, com esse plano ele visava o quê? Vamos melhorar a situação da estrutura da poção socialista da Europa. Também criou a Glas Norte, que tinha o poder de transparência, ou seja, era muita corrupção dentro do mundo socialista. Vamos ser transparentes com os eleitores, vamos criar outros partidos, e, assim dessa forma, a gente vai conseguir garantir a recuperação da União das Repúblicas Socialistas Soviéticas. Mas não deu muito certo. Houve o agravamento da crise do sistema, ocasionou um processo de enfraquecimento da União Soviética, que culminou, galera, em 1991, para a desintegração da Rússia. E esse fato estabeleceu o fim da Guerra Fria. Da Rússia não, da União Soviética, tá? E a partir do momento da, da crise, dos efeitos, quando chegou em 1991. Acabou a União Soviética e, consequentemente, chegamos aí ao fim da velha ordem mundial, que era o mundo bipolar. Então, a Rússia hoje, o que, é que temos de informação sobre a Rússia na atualidade? Vamos lá. Podemos afirmar que foi extremamente difícil economicamente para a Rússia após o final da União Soviética, que teve uma retração de cerca de 40% de sua economia em 1990 com o final da União Soviética. A principal característica da economia da Rússia, interdependência, integração, que após a, o final da União Soviética, se uniu com esse, essa comunidade chamada de SEI, comunidade de Estados Independentes, que é formada pela maioria dos países da antiga União Soviética. Indústria. Olha só. Tem enorme disponibilidade de recursos minerais. Constantemente a gente está ouvindo falar sobre a guerra da Rússia e da Ucrânia, principalmente aí por interesse de território, mas aí vai mais além do que território, tem a questão do gás natural nessa parada. O país dispõe ó, de bacias sedimentares, que dentro de bacias sedimentares a gente vai encontrar combustíveis fósseis, que são carvão, petróleo e gás natural. E nas áreas de escudos cristalinos, que a gente vai encontrar os minerais, então tem energia. E tem minerais, ferro, carvão, cobre e outros recursos minerais. Cavão mineral na Rússia, principalmente na região da Sibéria. Tem, temos aqui a Rússia, indústria e energia. Tem uma diversidade industrial, metalúrgica, petroquímica, siderúrgica, mineradora, aeronáutica, automobilística, farmacêutica, têxtil, Eletroeletrônica e telecomunicações. Então, a gente tem uma diversidade de indústrias e também encontramos aí o que, galera? Energia, gás natural, nuclear, hidrelétrica e outros dentro do território russo. A Rússia também apresenta um enorme potencial hidráulico, favorecida aí pela extensa rede hidráulica. A matriz energética está apoiada em recursos não renováveis. Quando a gente fala da energia dentro da Rússia. A gente tem o gás natural como a principal energia, 56% da matriz energética da Rússia. Petróleo, 20%. E carvão mineral, 13%. Então, a maior parte da energia, resumidamente, da Rússia é energia não renovável. Então, desde a década de 60, a então o RSS sentiu uma grande dependência da produção de alimento, porque durante o, a Guerra Fria não produziram. E até hoje, a Rússia acaba importando um quinto aí, ó, do total de alimento consumido no seu país. E para finalizar, a Rússia é um país que não é desenvolvido, mas ela faz parte do G8, do grupo dos países mais desenvolvidos, do G20 e do BRICS, que é formado aí pelos países emergentes. E a Rússia também é uma, é, faz parte do Conselho de Segurança da ONU como membro permanente. Beleza? Então a gente fecha essa parte do nosso conteúdo. Daqui a pouquinho a gente volta para fazer aí a revisão. Valeu. Tchau.